mostrar para vocês como é que a gente lava o carro aqui em Portugal. A gente mora aqui na Vila do Conde. E esse aqui é o Lava Rápido Girassol. E eu vou mostrar já como é que funciona. Você põe a moeda aqui. A gente colocou 5 euros. Ele devolve 5 euros em moeda para a gente utilizar para as fichas ali na, na lavagem ou aspiração, que eu já vou mostrando para vocês. Bom, aqui a gente começa utilizando, ó, eles entregam sempre 3 fichas, então, que equivale a 1,50 euro. Não, isso, 1,50 euro, 50 cêntimos cada ficha. E aqui está o restante do, do valor que foi trocado lá, que foi no caso 5 euros. Agora aqui, a gente sempre começa assim, a gente coloca lá a moeda aqui, certo? Tenho 90 segundos disponível. Aí vai ser super rápido aqui, porque a gente vai otimizar o tempo para poder lavar rápido, eficiente e economizar uns eurinhos aí. Então vamos lá. Mi, vou pedir para você apertar para mim. Primeiro a gente vai apertar lavagem. Tá. E eu paro quando você pedir? Quando eu falar troca, a gente vai apertar esse, você vai apertar esse aqui. Mas eu tenho que apertar paragem? Não. Tá. Você lavagem, aí depois você vem aqui e eu falo aperta de novo. Aí você aperta esse químico aqui. Tá. Aperta lá. Agora eu coloquei aqui para o enxaguamento, que eu já aproveitei a esponja lá que tinha bastante sabão, e agora eu vou usar o enxaguamento. Perfeito. E agora é só secar, traz os paninhos de casa. E depois tem o aspirador aqui, o cheirinho.
Põe aqui agora a fichinha, né? Que ainda sobrou. Me dá 3 minutos de aspiração. Só passar o pretinho para...